this banana seems so delicious. Monkey, do you like banana? Oh yes, I like bananas very much. Do you want to eat? I have an idea. What, teacher? Let's make a recipe with banana, yeah? Oh yes, what recipe, teacher? What do you think about banana pancakes? Oh, it's so delicious. It's a very good idea. Let's do it now. Yes, let's do it now. Hello, kids! Hello, parents! Hoje, eu resolvi fazer uma receita e ensinar para vocês. Sabe qual receita que eu escolhi? Eu escolhi uma receita que vai essa fruta aqui, ó. Que fruta é essa? Banana! Very good! Banana! Vamos repetir? Banana! Muito bem! And what color is the banana? Qual é a cor da banana? Yellow! Very good! Vocês sabiam que a banana é a fruta favorita do monkey? Sim? Então, por isso que eu escolhi essa receita. Vamos descobrir qual que é a receita? Primeiro eu vou falar os ingredientes, tá bom? Vamos ver se alguém aí vai adivinhar. Para essa receita, nós vamos usar 2 bananas. 2 bananas. Também vamos usar eggs. 2 eggs. 2 ovos. So delicious. Cinnamon. Vocês sabem o que é cinnamon? Isso aqui é uma especiaria, se chama canela. And baking powder. Yes, fermento em pó. E aí, vocês conseguiram adivinhar qual é a receita? Qual é a recipe? Sim, para quem adivinhou aí, ó, disse banana pancakes, acertou. Nós vamos fazer panquecas de bananas, somente com esses ingredientes. E olha, fica muito gostoso, hein? So delicious. Vamos começar a nossa receita? Let's start. Yeah? Monkey, let's start? Yeah? Vamos começar, pessoal? Para começar essa receita, nós precisamos deste recipiente aqui, ó. Isso aqui se chama bowl. Todo mundo tem um desse em casa? Então, vamos lá? Vocês vão pegar primeiramente a banana. Detalhe, tem que ser uma banana bem madura, porque quanto mais madura, mais docinha ela está. 2 bananas, ok? Agora, nós vamos usar este utensílio aqui, ó. Vocês sabem o nome dele? Fork. Fork. Um garfo. Então, nós vamos amassar a banana. Smash, smash, smash. And the other. E a outra também. Smash, smash. Smash very well, okay?
amassa bem, mas muito bem mesmo. Quanto mais amassadinho, melhor, ok? Smash like this. Amassa desse jeitinho aqui, ó. And now, e agora, nós vamos acrescentar outro ingrediente. Qual será que vem agora? The egg. O ovo. Quantos nós vamos usar? How many eggs? Two eggs. Two. Add here. Acrescenta aqui, ó. And mix. Então vamos misturar. Beat, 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 beat. Beat, beat, beat. Batendo, batendo. A gente tem que bater até formar essas bolinhas aqui, olha só. Sabe como que chama bolinha em inglês? Little bubbles. Bubbles. Está ficando muito lindo. That's beautiful. Now, agora, nós vamos acrescentar outro ingrediente. O ingrediente que nós vamos colocar agora é a canela. Lembra como eu disse que era canela em inglês? Cinnamon. E aqui nós vamos usar a medida de uma colherzinha, meia colher na verdade, de chá. Sabe como é que chama a colher de chá em inglês? Teaspoon. And mix everything. E vamos mexer tudo. And now, e agora, o último ingrediente, que é o baking powder, o fermento. É a mesma medida, meia colher de chá. Esse ingrediente é o que vai deixar bem fofinho. Mix everything, mexe tudo. Tem que misturar muito bem, tá? E aí, vocês gostaram? Ficou bonita essa massa? Agora, nós vamos para o próximo passo. Agora que nossa massa está pronta, nós vamos para o próximo passo. Esse passo é importante que o papai e a mamãe estejam presentes, ok? Porque nós vamos mexer com fogo. Então, agora é a parte da mamãe e do papai. Nós vamos usar, então, uma fry pan. Sabe o que que é isso? É uma frigideira. Quanto mais aderente, antiaderente, melhor, ok? Bom, a frigideira já tá um pouquinho quente. Não precisa deixar muito, senão queima. Já coloquei um pouquinho de óleo. A little bit of oil. E agora com uma tablespoon, eu vou fazer pequenos discos. Little circles.
E aí tem que deixar dourar dos dois lados. Olha lá, virei de um lado. Nós vamos deixar dourar dos dois lados, ok? Deixar dourar em inglês se diz let it golden brown. Agora chegou a melhor hora. É hora de montar. Eu coloquei empilhadinhas aqui, as panquequinhas. Essa parte vocês já podem fazer novamente, ok? E eu piquei alguns pedacinhos de banana. Little piece of banana. E a gente pode adoçar com mel. With honey. Eu espero que vocês gostem dessa receita. É uma receita muito fácil de fazer, saudável e so delicious, muito deliciosa. Agora, eu e o Mike vamos saborear esta receita. So delicious! Até a próxima aula. Bye bye, monkey. See you next class. Vejo vocês na próxima aula.